sacrifice it. Aí, palmas pra ele.
Mas isso a gente não vê, não. Foi, é que foi, a gente de Poison. Mas não faz pouco demais. Aí, calma, devagar. Aí, pose. Isso, fica. Aí, palmas. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Isso. Participante número 3 é aqui, Sunny Raposa, que vem de Lux Star Guardian, League of Legends. Eu perdi contato visual com o Pikachu, meu Deus do céu.
pose. Aí. Aí, palmas pra ele. Participante número 11 é o Fernando, que vem de Rock Lee, de Naruto. Participante número 17, Gabriel.
que vem de Drake, de Fucking Revengers. Aê, vamos pra ele.
aqui. Não tá aqui. Não, mas não tá aqui. Não tá aqui. Meu Deus, não tá aqui, você sabe? Então tá bom. Participaram da categoria de desfile. Agora eu